internautas, lançamento oficial do Catarinense 2019. O nosso melhor e maior produto em Santa Catarina. 10 clubes, semifinal e também jogo único, a grande final do campeonato lá para o mês de abril. O presidente da federação, Rubim Angelotti, comentou sobre a competição, o que ele espera, e também aqui hoje, um dos grandes artilheiros de todos os tempos do futebol de Santa Catarina, Al Beneir, com 26 gols em 1983. É um campeonato diferente de outro campeonato de outros estados, porque em outros estados normalmente tu já conhece o campeão, né? No caso do Rio Grande do Sul, a Grupo Grenal dificilmente deixa escapar. E aqui a gente sempre tem aquela expectativa, né? Que a disputa é muito grande, os clubes são muito parelhos, né? Então a gente nunca pode dizer assim, ah, o favorito campeão é esse. Então essa é a diferença do futebol catarinense. Ano passado já tivemos na final o árbitro de vídeo, esse ano teremos de novo. A única coisa diferencial é que conseguimos mais uma data, antecipamos uma, conseguimos uma, onde teremos semifinal e final, que no ano passado não foi possível. Mas o importante é que a gente contribuiu muito bom para o campeonato catarinense, artilheiro com 26 gols. Hoje em dia está meio difícil de fazer isso, mas o importante mesmo é que foi um bom campeonato, onde nós nos sagramos vice-campeões e perdemos a final para o Joinville. Mas a saudade é grande, mas é uma coisa muito gostosa. Muito obrigado.